Olá, segue nossa linha de cargas aqui, tá bom? Vamos explicar aqui, ó. Uma carga de 50 ohms, conector N, tá? Esse é um para uso em padrão de sistemas de calibração de equipamentos SiteMaster, Beard, ou algum equipamento que mede return loss, ou como uma referência, né, para testes de antenas e cabos. Uma carga de 50 ohms vai até 3 GHz. Aí temos a nossa versão aqui, ó. Vai ser vendido o kit, o load, o open e o short, tá bom? Nessa configuração aqui, ó, N. E como somos fabricantes, né, nós temos essa aqui, esses modelos aqui também, ó, que é a versão N, a versão aqui TNC, a versão BNC e a versão aqui, ó, TNC, a versão N fêmea, FMA fêmea e SMA macho, tá bom? Aqui ele abriu aqui porque aqui é a carcaça ainda. Então, ó, são os nossos bonecos aqui, né, que vai ser entrar em linha de produção, ó. Um produto todo blindado, né, ó. Feito em latão niquelado. Esse é o padrão N. E vai ser o nosso kit aqui, ó. O load, o open e o short aqui. Seria a carga, o aberto e o curto. Então, somos uma empresa nacional de engenharia com mais de 8 anos de mercado, tá bom? Gerando empregos aqui no Brasil. E se possível aí, ó, se inscrever no nosso canal aqui no nosso vídeo, tá bom? É isso aí, ó. Vou pegar aqui pra gente ver aqui, ó. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado por assistir nossos vídeos aí. E se possível, inscreva-se no nosso canal. Um abraço aí e até a próxima. Valeu aí, pessoal. Até a próxima aí. Mas ele não pode comprar no chão? Não, né? Não, não. Não, não.